Ei, senhoras e senhores, como é que tá aí meu filho nas redes sociais? Dá para colocar aqui o Instagram do Siqueira, por favor? Instagram, por favor. O nosso Instagram oficial, é esse aqui. Tá? Só tem esse. Eu não tenho outro não, só tem essa conta mesmo. Como é que tá aí? Tá bem e tal. É interessante, do nada, a juventude tá assim, fazendo política, entrando na política. É como, eu acho até bonito, eu acho até legal. A juventude, a moçada, e de vez em quando aparece na minha rede você só fala de política. Não, é que você não assiste programa. Eu faço 3 horas de programa por dia. 3! Mas você só assiste o que lhe interessa. Lamentavelmente é assim, você só bota na cabeça o que te interessa. Coisa ruim, sabe? Ontem, aconteceu o pronunciamento do presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Foram 5 minutos. E na ocasião, ele falou da gripezinha, resfriadinho, ironizando as palavras do médico Dr. Drauzio Varella, que é o criador desse termo. É uma gripezinha. Ele falou isso em janeiro. Meu Instagram choveu. Esse vídeo é antigo. Janeiro já é antigo para você. Paciência. Janeiro. Nós estamos em março ainda. Mas para você, velho, entendi. Depende de quem fala, não é? Depende da fonte, não é assim? Mas tudo bem. Siqueira, e sua opinião? Teve gente que vê. Eu quero ver, mandando em mim depois de velho. Você vai se posicionar? Vou. O que é que eu vou dizer para você agora? Vai chocar, você vai ouvir. Atenção, Brasil varonil. Não obedeça o presidente. Fique em casa. Não obedeça o presidente. Fique em casa. Eu preciso trabalhar, eu venho. Mas você não vá, não saia de casa. Fique em casa. Eu não vou mandar meu filho para a escola enquanto eu não tiver a certeza que está tudo tranquilo. Mas você não, o presidente não manda em você, nem em mim, nem em ninguém. Está ouvindo? Não obedeça. Fique em casa. Eu não posso, lamentável, eu tenho que trabalhar, porque senão minha família passa fome. Mas você tem que ficar em casa. Sabe a quem eu queria dizer, fique em casa? Sabe quem eu gostaria de dizer, fique em casa também? O porteiro do teu prédio. O porteiro do teu prédio. Enquanto você está na janelinha, acompanhando a campanha dos atores, artistas, celebridades, hoje é dia de bater palma. Hoje é dia de cantar na janela. Hoje é dia de panelaço. Eu quero ver no dia que o teu porteiro faltar. Não pode! Isso é um absurdo! Cadê a portaria? E como é que faz para receber minha comida do iFood? E quem é que vai ligar para cá? Na hora que o porteiro faltar, manda ele para casa. Diga, fique em casa, porteiro. Manda o frentista. Fique em casa. Você não precisa de gasolina. Você não precisa de álcool, de diesel. Diga pro frentista, para casa. Todo mundo em casa. Diga isso para o pessoal do supermercado. Você não precisa de comida. Você não vai lá comprar nada. Diga, vá para casa. Começando pelo dono. O senhor já é rico, vá para casa. Fecha o supermercado. Todo mundo em casa. Diga isso para os caminhoneiros. Todo mundo em casa. Diga isso para os policiais. Diga isso para os bombeiros. Diga isso para os médicos. Diga isso para os técnicos de enfermagem, motorista de ambulância, maqueiro, limpeza no hospital. Diga isso. Diga para eles ficarem em casa. Vá na moda. Vai. Ninguém é obrigado a obedecer ao presidente. Eu não obedeço. Agora eu preciso trabalhar. Eu preciso do meu emprego. Ah, mas você vai de carro com ar-condicionado. Primeiro você quer que eu venha a pé? Eu trabalho a vida toda. Eu tenho 53 anos de idade, 33 de carreira. Eu não tenho direito a ter um carro, não é? Quer que eu ande a pé? Isso é invejoso, aí já é inveja. Não é? Aí já é inveja sua. Eu não tenho problema. Se você é um derrotado, problema seu. Se você não tem nada na sua vida, é problema seu. Vai chorar na casa do... Para lá.
Não é comigo que você vai botar na minha conta porque você não teve nada na vida. A chance que você teve, eu também tive. Um cara que saiu do interior, somente com a sétima série. Só tinha o dia e a noite, passando fome em Maceió, como eu passei. Dormindo em cima de banca de feira, como eu dormi. E chegar onde cheguei, eu não tenho direito a um carro bacana, não, é, filho? Tenho, parceladinho, estou pagando como posso. E tenho que pagar a parcela da semana do mês que vem. Não obedeça o presidente. Ele é atleta. Você não é. Fique em casa. Não vá. Eu só estou com medo. É quando todo mundo estiver em casa e a geladeira esvaziar. Quando a sua despensa que você abrir não encontrar não, nem uma lata de sardinha, nem 100 gramas de açúcar, aí eu quero ver o seu discurso. Todo mundo em casa, todo mundo em casa. Inclusive os motociclistas que estão levando a tua comida até você. Todo mundo em casa. Vamos começar a campanha? Todo mundo em casa! Todo mundo em casa! Agora, seja justo. Comece pelo seu prédio. Mande o porteiro ir para casa. Peça para o porteiro ficar em casa. Fechado? Se queira o presidente estar certo, ele errou. Ele errou. Outra coisa, a empregada da tua casa doméstica, mande para casa, tá? Para casa. Todo mundo em casa. Seu jardineiro, piscineiro, tem aí? Mande para casa. O presidente errou, errou. Quando ele falou de criança, não, libera a criança para a escola. Eu fui contra, sou contra. Jair Bolsonaro pisou na bola. Agora, se o grupo de risco, pelo que a gente vem vendo, não é maior de 60? Quem está com medo sou eu. Você jovem reclamando. Você jovem que não sabe o que é uma conta de energia elétrica. Tu não sabe o que é uma conta d'água, quem paga tudo é teu pai e tua mãe. Deixa de conversar merda, nojento. Vem discutir comigo. Tu não sabe o que é uma conta do teu Wi-Fi da tua casa, tu não sabe? Tu não sabe quanto custa uma cueca, um tênis, uma meia? Teu pai é que tá doido. Arriscado, perder o emprego. Aí eu quero ver tu, tá sem Wi-Fi, o que foi que houve? Mudaram a senha? Não, eu quero, não pôde pagar. Quando o rapaz da internet for para casa, manda ele para casa também. Quando cair a internet na tua casa, liga para ele e diz assim, fique em casa. Fique em casa, vamos lá, fique em casa, não venha não. Quando a energia elétrica, quando apagar na tua rua, não. Ligue para o pessoal da companhia da energia e diga assim, fique em casa, deixa de hipocrisia, Brasil, deixa de ir na moda, isso é Maria, vai com as outras, isso é moda, o Brasil já está numa merda. Quando a luz aparece no final do túnel, esse terrorismo, Siqueira, você não está acreditando. Eu acredito, é sério, gente. A doença existe. O vírus mata. Eu sei, eu sou do grupo de risco. Eu acho que eu não tenho medo de morrer, não, é? Eu não tenho medo de morrer, não, é? Eu tenho um filho de 2 anos e 6 meses, rapaz. Eu sou cardíaco, eu tenho 5 estentes no coração. Eu quase que morri a primeira vez, mas Jesus disse, não vai ser agora, não. E outra, viu? Para encerrar esse assunto. Nós brasileiros, nós seres humanos, nós somos muito fortes. Tu sabe por quê? Olha por onde a gente já passou. Vou resumir. Você, que tem a conta paga para o papai e para a mamãe, não sabe o que é isso. Você sabe quem saiu do paredão na semana do BBB. BBB você sabe, não sabe? É o Babu tomou na jaca, e o Babu saiu do Big Brother. Meu Deus, quem é que vai estar no paredão sexta? Você é um otário. Você não sabe nada da vida. Seu pai é que paga as suas contas, rapaz. Seu pai e sua mãe é que rala. Agora imagina o teu pai e tua mãe sem emprego, hein? Para encerrar esse assunto, passamos por a gripe espanhola, passamos... Há pouco tempo, suína, que é H1N1, ou tu esqueceu? Vai lá, tem tudo no YouTube. O que é que os políticos e a imprensa diziam na época? Passamos pelo bug do milênio, bug do milênio. Os computadores vão resetar, todo mundo vai perder dinheiro, todo mundo vai morrer. Tu tá lembrado disso? Tá não, né? Depois veio o quê? O ebola. Meu Deus do céu, ebola. Não respire não. Ebola. É África, tal. Depois veio o quê? A vaca louca. Gente, não vai parar de vir doença não. Não vai não. Cabe a mim e você se cuidar. Eu, para trabalhar, eu boto a máscara, eu tomo banho de álcool, querosene, óleo diesel, gasolina, eu lavo a mão, eu boto luva, eu boto a peste, boto camisinha, eu venho para trabalhar. Porque eu preciso trabalhar. Mas se você não precisa e quer voltar a ser escravo, recebendo um cartão Bolsa Família e uma cesta básica, enquanto esses caras curtem nas tuas costas, porque quando esses doutorzão aí... sofre qualquer dorzinho de cabeça, eles correm, sabe para onde? Albert Einstein, Sírio-Libanês
e tu se arromba na fila do SUS esperando uma chance de ser atendido. E o médico diz assim, atendentes, só temos vagas para setembro, tá? Mas eu estou doente agora. É o sistema. Fique em casa. Fique em casa. Fique em casa. Fique em casa.